dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Mostrando para vocês essas imagens bonitas de como tá aqui hoje. E eu vou estar indo lá no chiqueiro mostrar para vocês que o Daniel tá lá mexendo onde vai ser o chiqueiro. E eu vou estar mostrando para vocês. Aqui a gente faz as coisas aos pouquinhos, né? À medida que dá. Olha lá o Daniel lá, ó. Vou só passar aqui para mostrar esse pé de limão para vocês, ó. Olha que lindo. A gente tá aguando, jogamos esterco e já tá com flores. Oi. Amor, dá bom dia aí pro pessoal. Bom dia. Tá escuro. Bom dia. Tava mostrando pro pessoal a água lá, branquinha, clarinha. Ai, tô com sede. Tá, vai lá dentro tomar água. E aí, amor, o que você vai fazer hoje? Vou fincar os pau e nivelar aqui. Desde furar as alicerces e já deixar pronto para trazer cimento e fazer. Uhum. Eu vou Próximo dia tirar. eu trago cimento. 3, 2, 1. Essa foi longe. Foi longe? Nossa, tá tudo tão seco, gente. Olha ali. Geado. É. Secou por igual, né? Segura, mãe. Só atrás do pé de manga que não tá seco. Ah, é mesmo. Mãe. Mamãe. Oi. Toma, segura pra mim. Vou tirar mais longe ainda. Opa. É, nessa época não tem nada bonito, né? Tem uns pés de ipê em alguns lugares. Esses aqui não quer florir. Ou ele vai dar flor ou ele vai soltar folha. Eu tava mostrando pro Rico. Ah, Tá cheio de botãozinho. aqui, gente, ó. Deve ser folha. Ah, Essa foi lá no corgo. Papai, essa foi lá no corgo. Foi longe. aqui, pessoal, ó, o Daniel já furou o buraco. Agora o Felipe vai continuar aquele ali. O Daniel foi ali buscar um pau pra poder pôr aqui. A blusa é tudo rasgada, hein, Felipe? É fresquinho. Tá fresquinha? Dá um oi aí pro pessoal. Hoje você não falou com esse? Ai, pessoal, acho que vocês nunca viram ele tão de perto, né? Ah, não. Só em foto, né? Você não é muito de aparecer. Tem os olhos azuis, pessoal. Dependendo da roupa que ele tá, fica bonito demais o olho dele. Meu meninão. Tem pedra. Não vai. É, pode ser dessas pedras aqui, né, ó. Essas pedras moles. Aí tem que ir tirando os pedaços. Tem mesmo. É pedra mesmo. Aí, pessoal. Pedra. Eu desconfio que muito antigamente era uma argila. Isso aqui? Porque eu acho que o Ribeirão antigamente passava aqui. É, pode ser. E nos barrancos aqui tudo tem. É porque a enchente dele já teve ali, né, ó, pessoal? Ali, ó. E o leite dele desceu muito.
É, aqui, pessoal, já levou o peixe nosso embora dessa lagoa que ali encheu, ó. Agora nem anda chovendo mais direito, né? A chuva que dá nem dá enchente assim, né? É o Daniel pegando um pau, pessoal, ó. Ai, Aldu. Ó, gente, o Daniel já fincou 2 pau. Mas tem um menino sentado aqui. O que você tá fazendo aí? Quebrando pedra. Tá brincando? Tá. Cadê o papai? Lá embaixo. Ah, foi buscar pau? Foi. Ah, aí, pessoal, já fincou 2 pau. Ui, já abriu o buraco pra outro. Aqui, gente. Hum. Você quebra a pedra, eu quebro a pedra desse jeito, assim, ó. Ah, Fácil e rápido. é? Ó, tá difícil. Ó, o carrinho de mão tava aqui porque esse pau tava pesado. Aí ele usou o carrinho de mão pra trazer eles. Agora eu vou tentar em outra maior. Aqui, gente. Peraí. Ali tem uma colhedeira de café. Eu não sei se vai dar pra vocês ver. É soja. É café, meu amor, ali, ó. Vou quebrar a pedra. Faz barulho o dia todo. De noite também. De noite também? Olha os porquinhos. Cada dia é uma pessoa. Esse tá bonito, né? Bom, pessoal, enquanto o Daniel tá lá no chiqueiro, arrumando lá, eu tô aqui fazendo café da tarde pra gente. Já bati, esse aqui é o biscoito tobogã que eu tô fazendo, ó, como é que fica a massa, ó. E agora eu vou pôr queijo ralado por cima, ó. É assim que eu tenho feito. Vou deixar aí na descrição do vídeo a receita, tá? Porque é muito bom. Aqui vai leite, polvilho, ovos. Eu tenho temperado bastante. Esse aqui eu coloquei orégano, sal a gosto, né? Fica muito bom. Vou deixar aí a receita na descrição do vídeo, mas para você que chegou agora, né? Mas eu já fiz aí. Tem uma receita aí no canal, tá bom? Ó, vou colocar no forno. A hora que tiver pronto, eu mostro pra vocês, tá? Pessoal, eu vim aqui mostrar pra vocês, olha ali. Não tá pronto não, tá só começando. Ó, o pessoal já veio esperar o café da tarde, ó. Estão tomando café. Ah, café puro, né? Mas já o biscoito tá pronto. Pessoal, olha aqui, tirando do forno. Olha isso aqui. Coisa mais bonita. E quente, viu, pessoal? Chega pra trás, viu, Ícaro? Pessoal, ó, esse foi feito com o polvilho azedo. Eu achei que fica melhor, viu? A gente aqui gostou também. Bem mais temperadinho. Olha isso aqui, ó. Então, nós vamos tomar um cafezinho. Vou tirar ele daqui pra vocês verem. Pessoal, olha isso aqui. Olha aqui. Muito bom, muito gostoso. Façam aí que vocês vão amar. Já tem que uns 3 dias, né? Que eu tô fazendo pro café da tarde. Olha isso aqui. Ó, vou tirar um pedaço pra vocês verem, ó. Ícaro, chega pra trás. Olha isso aqui. Malinho. Crocante, pessoal. Deixa eu ver se esse aqui vai sair assim. Olha isso aqui. Isso é mais macio, né? Lá parece. Ele lembra um pouco um pão de queijo macio. Aonde não cresce, né? Fica macinho. E com o polvilho
azedo, ele fica muito crocante. Toma aí, E cara. muito mais saboroso. É, Ele... tem mais sabor. Uhum. Então, vou deixar a receita na descrição do vídeo, para você que tá chegando agora. Ó, fica muito bom. E aí, como é que fala com o pessoal? Oi, de novo. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Será que nós vamos ter uma fogueira hoje? Vem aqui, moça, tá bom? Pera aí. Olha o tamanho desse eucalipto. Felipe trouxe. Ajudo. Pera aí, tô indo. O Ícaro também tá ajudando. Pode deixar aí que eu busco. Nós vamos fazer uma fogueira hoje. Oi, pessoal. Agora tá de tardezinha. E hoje, de quem foi a ideia de fazer uma fogueira? Das crianças? Vamos alegrar os meninos um pouquinho, né? Começa do menor. Aquele ali. Nossa, tem pau pra todo lado. Vamos começar a Vai construção? Ó, pessoal, mamãe nas gravações. As crianças. Criança. Os dois do pé, esses dois aqui. Os dois mais grossos. Gente, olha, tá dando pra vocês verem que o tempo tá, parece que empoeirado, mas é poeira mesmo. Aqui, ó. Começa desses aqui. Os mais grossos, Ícaro, lá de baixo, ó. Isso. Pessoal, deixa o like aí pra nós. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Assim é mais difícil. Eu não pegou mais grosso. Ô, Daniel, antigamente eles faziam fogueira, eles punham os mais verdes embaixo, né? Que é pra demorar a queimar, né? Queimar lá em cima primeiro. Queimar de cima pra embaixo não cair. Uhum. Começa o fogo em cima. Né? Só que o povo costumava fincar uns pau assim, ó, Pra segurar. pra segurar. Né, podia Você fazer não vai fincar, não? isso. Ah, nada, besteirinha. Pititinha. Eles vai rolar. Vai não. Prega uns pregos aí, então. Ué. Não precisa não. É uma ótima ideia. Agora você busca os fininhos pra nós encher aqui dentro, ó. Mãos fininhas assim ou Assim, ó, põe esse em pé. Esses? Ou os fininhos. mais finos? E pessoal, onde estamos? Eu tô sentada. Já tá cansada. Já tá bem de tarde. Aqui tá cheio de mosquito. Ó, o Daniel construindo. Os meninos tá carregando. Essa lenha vai dar duas. Traz aqui. Começa com os Ela fininhos. sim tem que tomar cuidado pra não rolar na gente, né? Quando é põe uns pau do lado. Pode enfiar tudo aqui dentro. Isso. Não vou fazer ela ficar mais alta? Não, não vai fazer ela muito alta, não. Você põe na tampa aqui? Não precisa não. Quando você mais um pouco mais. E pai? Os meninos que gostam dessas Lá coisas, na né? Antinha faz demais. Fazia, né? Todo É, ano tinha, né? Na festa. Tinha 3 fogueiras. Agora, por causa da pandemia, não tem, né? Aham. Mas, Mas antigamente, há uns 15 anos atrás, era mais. Uhum. Fazia mais, agora diminuiu um pouco. as festas era tradição, né? Agora, as festas de reis, né? As festas da Antinha eram famosas. Não, Na Antinha. Pra quem não sabe quem é Antinha e tá vendo o vídeo, Antinha é o arraial que tem aqui perto, o distrito. Distrito de São José da Antinha, município de A Perdizes. 7 quilômetros pela estrada. E eu estudava lá quando eu era do tamanho do Ícaro. Ia a pé. Passava os 2 ribeirão. Pode pôr lá. Puxa aí.
Puxei um, gente. Depois pau por Tá baixo. colocando uns pau do lado? Tô só pra aproveitar a madeira. Aqui. Nossa, Que isso, Ícaro? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá aqui arrumando a fogueira pra gente esquentar o fogo, né? Também esquenta. Não, o fogo não é já quente. É, mas Nós vai esquentar fogo, né? Nós vai esquentar fogo. No fogo. Nós vai esquentar fogo. Que tá frio, né? Olha a fumaça, ó. Hoje tá calor, ontem tava mais. Antes de ontem tava mais. Não é frio. A fumaça. Tá saindo fumaça aí. O fogo tá Já pegando. pegou. Ele pegou um negócio. Mas não precisava. Oi, gente. Olha a nossa fogueira. Olha. Ai, que lenha boa, olha. Ícaro. Não saiu isso, não? Não, tá longe. Não pode ficar muito perto não, gente. Depois faltou um quentão aqui, né? Será que o pessoal sabe fazer quentão? Não sei. Mais um vídeo. Aqui nós gosta, pessoal, de quentão. Sem álcool. Sem álcool, né? É. Mas com álcool também é gostoso. Já tá quente demais. Só que nós não Só gosta chega de pra trás, álcool, tá? né? Tem que ir chegando pra trás, ó. Que tá ficando Porque agora, bonito no isso aqui, começo, ó. Pega muito, porque tem muita palha. Gente, olha isso aqui. Clareou aqui tudo, ó. É, o tempo tá seco, nós fez num lugar que não pega fogo em lugar nenhum. Tomar muito cuidado. Olha lá. Ventando pro lado de Ai, mas aqui tá tão gostoso. Ventando pro lado. Opa, cai não. Tá aqui. Tá muito quente, não tá, Ica? Tá. É, nós exagerou, a lenha era muito boa. Boa, né? O Felipe buscou eucalipto seco, caído. As formigas comem eles pegam e morrem. Ele tava seco em pé, né? É, Às vezes é por isso. O grandão, ele já tava caído, Começou a ficar verde. mas O é corpo tá ficando verde. de vento. Tá vendo? É, tá ficando mas é verde. porque com certeza ele tava muito seco. Por isso que dessa O fogo tá fogo ficando tão bom. verde. Ele não tá verde, pai? Mãe. Pode ficar só as brasas, hein? Assar um queijo, hein? Ser bom, hein? Pipa, filma, tá ficando bem verde o fogo. Tá ficando verde. Tô vendo nada verde. É, já não que é não bom tem- fazer alta mesmo não, né? Olha a não? altura que já deu esse fogo. Já que não tem festa com fogueira agora na pandemia, Nós faz faz em casa, né? Esquenta um fogo, toma um chazinho. Tomar chá não, viu? É, chá não. Vai lá jantar. Arrumar a ver como é que tá, Bom, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, ative as notificações e até o próximo vídeo. Tchau! Que pressa, hein? Calma, não é assim não, devagar. Pessoal, hoje ficou aí pra vocês, né? A gente fez muita coisa hoje. Vamos deixar aí tudo nesse Um vídeo dia pra corrido, né? vocês. Foi. Deu pra fazer bastante coisa. Um grande beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Tchau.